Olá, hoje vamos falar sobre moda, sobre estilo de vestir. E para falar sobre esse assunto, nada melhor do que conversar com Ivan Aguilar, que é um dos estilistas mais famosos do Brasil, hoje fazendo um grande sucesso internacional. E é aqui da nossa terra, né? E que tem uma loja muito bonita aqui na Praia do Canto. E ele vai nos falar um pouco sobre as coleções que ele está lançando e sobre esse grande sucesso que houve recentemente em Nova York, um lançamento de coleções suas. Fala um pouquinho pra gente aqui, Ivan. Estamos aqui para falar de coisas boas, de coisas gostosas, falar sobre moda, sobre estilo, sobre design. E eu estava até te falando agora há pouco que é uma coisa maravilhosa poder levar o nome do Espírito Santo de uma maneira positiva para o mundo todo, não só para o Brasil, mas para todo mundo, né? Teve uma repercussão muito importante esse último desfile que eu fiz em Nova York. E eu estou super feliz com essa situação toda que tem acontecido. É um momento único e maravilhoso em minha carreira. E me sinto bem realizado. Isso para a gente é muito bom, quer dizer, tá, inclusive lançando pessoas que estão lançando moda, que estão levando o nome do Brasil, né, aqui do Espírito Santo, que também precisa de referências importantes. Exato, é uma responsabilidade, não é fácil. Agora mesmo eu estou me preparando para a minha segunda apresentação, que vai acontecer em setembro. Essa apresentação tem uma força inspiradora muito forte na nossa natureza, na natureza brasileira. Eu não posso entrar muito em detalhes, mas as pessoas vão saber em setembro. E tem, eu quero muito falar do meu Brasil, quero muito mostrar o nosso Brasil e o nosso estado de uma maneira, e a nossa cidade que é linda, a nossa Vitória maravilhosa. Quero apresentar ao mundo esse pequeno paraíso onde a gente vive, e de uma maneira bem positiva e assim, de uma maneira também, além de ser bonita, porque nossa cidade, além de ser linda, nosso país, além de ser lindo, ele também pode se tornar um berço de design. Ele pode se tornar um berço lançador de novas ideias, novas tendências, né? Depende só da gente, depende de cada um, da sua força, da sua inspiração e da sua condição de levar adiante esse trabalho, esse projeto. E eu tenho muito desejo disso, sabe? Eu acho que todos nós viemos para transformar não só ao nosso redor, mas transformar tudo que a gente puder. E eu, enquanto eu tiver fôlego, enquanto eu puder, eu vou tentar fazer isso. Porque o brasileiro, ele tem uma música muito famosa também internacionalmente, né? A bossa nova, vários tipos de música popular brasileira. Nós somos conhecidos lá fora pela criatividade também. Um país com muitas belezas naturais, mas que estamos passando por um momento de muitas mazelas sociais também, né? Bastante. Inclusive sobre isso até eu tenho um trabalho social bem importante também. Eu considero importante porque ele me torna uma pessoa importante para mim mesmo, que é o mais importante, é isso. E quando a gente propaga, por exemplo, eu acabei de fazer dois trabalhos sociais bem bacanas. Um no presídio de feminino de Cariacica, onde a gente levou para as detentas um pouco de autoestima, um pouco de padrão de beleza, de design, até de elegância. Fizemos um desfile. Depois fizemos um evento também em São Pedro, de cunho social também, onde elegemos ali 10 meninas lindas que tentamos mudar a vida delas. Então, esse caos que se encontra, esse caos social, essas mazelas sociais que a gente está vivendo no Brasil, ela pode ser mudada. A partir do momento que a ênfase na comunicação é dada para outras coisas, a gente estava falando até agora pouco sobre Nova York, né? Quantos filmes de gangster, de coisas ruins aconteceram em Nova York nos anos 80 e 70. Hoje a ênfase é outra. Hoje, antes falavam dos crimes do Bronx, hoje fala das comédias românticas que são filmadas em locações como Central Park, como Meatpacking, como Soho, como os bairros lindos de Nova York, onde a violência lá é zero hoje. Tolerância zero, violência zero também. Essas mazelas todas, elas podem ser revertidas a partir do momento onde que é dado publicidade às coisas boas, né? Despertar a autoestima. Exato. Hoje a gente abre o jornal e só vê tragédia. Abre o jornal, lê, vê TV, só tem... A tragédia tá vendendo muito, né?
É uma pena isso. Então a gente quer exatamente isso, mostrar para o exterior, mostrar para as pessoas lá fora que nós não temos só futebol. Que, aliás, hoje em dia o futebol tá tão a autoestima do futebol tá tão baixa, né, que a gente tem que recorrer a outras coisas para lembrar do Brasil. Então acho que nós podemos sim transformar essa imagem do Brasil lá fora, trazer aquela beleza e a inocência que aconteceu nos anos 60 com a Bossa Nova, onde o Brasil foi retratado de uma maneira tão linda. Podemos trazer agora um resgate desse Brasil, não tão inocente, mas carregado de criatividade e de beleza, né? Temos artistas maravilhosos aqui que já estão com bastante exposição, uma exposição, uma mídia muito boa lá fora também. Ivan, quem é o Ivan Aguilar? Como que você entrou no mundo da moda, Ivan? Eu comecei minha vida no ateliê da minha mãe, há muitos anos atrás, desde pequenininho. Ela era costureira? Minha mãe era modista e ela fazia roupas lindas. E as clientes chegavam com tecidos incríveis e saíam de lá com roupas lindas, penduradas no cabide. Aquilo me fascinava. Eu era pequenininho e via isso tudo. E era por necessidade. Então ela fazia não só por prazer, mas ela fazia porque precisava. Precisava sustentar 10 filhos, né? Então, você tomou gosto, então, pela profissão? Tomei muito, eu adoro. Eu amo criar, eu amo pegar um tecido e transformar esse tecido em algo usável, em algo novo, em algo que a pessoa se surpreenda quando vê e olha e fala: meu Deus, como pôde um tecido virar isso, virar uma peça assim? É incrível, é uma mágica. A nossa indústria lá fora, em São Paulo, ela emprega vários alfaiates antigos dessa época, né? A indústria brasileira de alta alfaiataria, ela emprega, ela remanejou muitos alfaiates, de se juntar três alfaiates lá das confecções da quase um milênio. Então, eles são bem antigos. É uma profissão maravilhosa, é uma profissão linda. Eu tenho um pouco de formação de alfaiataria, né? Eu gosto muito, eu faço uma roupa, né? Toda a minha coleção é focada na alta alfaiataria. A que eu apresentei em Nova York foi toda inspirada e feita com os moldes de alta alfaiataria, que é o meu berço. A minha formação é essa. O que eu aprendi, o que eu sei fazer hoje é tudo focado na alfaiataria. E hoje a demanda por algo pronto, igual você pega esse blazer que eu estou vestindo, ele é feito com rigor de alfaiataria, mas por uma indústria. É totalmente industrializado, né? Mas absorveu aí uma tecnologia e o conhecimento dos alfaiates aí? Com certeza. Tudo que a gente faz é inspirado nessa força inspiradora, que é o conhecimento e a experiência deles, né? Tudo que a gente faz é inspirado em alfaiataria. Ivan, fala um pouco mais do seu desfile lá em Nova York. Falo sim. O desfile em Nova York foi incrível. Ele aconteceu num sábado, no dia 8 de fevereiro. Foi um sábado à tarde e tinha neve até quase um metro de altura nas pernas das pessoas, mas lotou a sala e foi lindo, foi incrível, foi a minha maior experiência de vida, poder apresentar um trabalho saindo daqui de Vitória, né, que é uma cidade considerada bem pequena, bem simples. Nós sabemos que não é nada pequena, nós sabemos que é uma cidade maravilhosa e linda, mas ninguém conhecia lá. Saímos daqui, fomos para lá e apresentei na maior cidade do mundo, num dos salões mais requisitados de moda do mundo, com uma atmosfera de sofisticação soberba. E assim, para mim foi uma experiência única e incrível, que despertou em mim um desejo de avançar, de ir à frente, de não parar mais e de continuar com esse projeto. Em função disso, a gente está reprisando aqui no dia 4 de junho. Estão todos convidados. Segue o convite aí anexo na TV para todo mundo ver. No dia 4 de junho, a gente vai estar reprisando esse desfile com a mesma sofisticação, com a mesma atmosfera. Toda a produção vai ser a produção que foi feita em Nova York, vai vir a produção americana para aqui. E vamos privilegiar, acho que, um bom número de pessoas que vai poder sentir essa mesma emoção, essa mesma sensação que os nova-iorquinos tiveram naquela... Já tem um local? Já tem, vai ser no Le Buffet Master, em Camburi, com decoração linda da Flor e Companhia, com joias do Dorion Soares,
com toda a participação dos meus apoiadores que me apoiaram em Nova York, vão estar aqui também comigo, a Malu Guimarães, linda e querida. Vai ter o ABK Engenharia também, que me apoiou, e todos os meus apoiadores, né? O Marcelo Ferreira, o Amadeu Davi Devan, Amadeu Maciel vai estar também, o Neto Soares e a gráfica GSA. Todos os meus apoiadores vão ser homenageados nessa noite linda que a gente vai reprisar o desfile. Bem, eu quero convidar você para assistir meu desfile dia 4 de junho no Le Buffet e convidar todos que estão vendo também para estarem lá com a gente, privilegiando e sentindo essa sensação maravilhosa que é a emoção de estar numa sala de desfile com aspecto internacional. Isso é maravilhoso. E poder oferecer isso para a Vitória, para mim, é uma felicidade muito grande. Quero vocês todos lá. Tá importante para a gente aqui, está mostrando uma experiência muito importante de um capixaba, o Ivan, que é mineiro, né? Isso, sou mineiro de nascença e tenho o título de cidadão capixaba. Então eu sou capixaba também, mas sou capixaba de coração demais. Eu amo esse lugar. Amo Vitória, amo Espírito Santo. Para mim é o lugar que eu nunca vou sair. Eu amo aqui. Obrigado você, Almir. Obrigado a todos que estão nos assistindo e que tenham um bom dia e sejam muito felizes.